Era hoje aqui no Minecraft e olha o que eu virei, cara. Eu virei um policial e meu objetivo é conter os bandidos aqui na prisão. Hoje eu vou ter que cuidar dos bandidos aqui na prisão e, cara, eu não posso deixar eles escaparem, né? Porque senão eu perco o emprego. E, cara, antes de começar, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas e comenta aí embaixo o que você tá achando dessa aventura, cara. E será que eu vou conseguir, conseguir fazer meu trabalho aqui de policial? Cara, tem uns negócios aqui, ó. Que eu posso usar esse. Olha que da hora, eu posso usar minha key pra abrir, cara. Mas isso daqui eu não posso dar pra. Cara, eu não posso liberar isso daqui pros ladrões. E deixa eu ver. Opa, opa! Oh! Moça! Volta pra sua sala! Ei! Oh! Volta pra. Volta pra sua cela! Me siga! saiba, não tá na hora de ficar lá dormindo, não. Eu posso me mover pra onde eu quiser, não é proibido Eu ainda, posso não, me viu? mover pra onde quiser. Ó, oh, Já vem cá, vem cá. tiraram minha liberdade, moço. Eu já Ah, não não, posso não, comer não. direito. Eu Ó, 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 ó. já não posso fazer nada. E agora eu Não. também não posso andar, não posso ser livre daqui a pouco, é? Ó, você só pode falar. Ó, você vai falar só diante do juiz. Pode, vem cá, vem aqui. Você não tem Se direito. for juiz, como se o juiz gostasse de mim e fosse me dar Entra aqui. pena, né? Entre aqui na sua cela. Entre aqui na sua cela. Isso. Entra aqui. Qual que é a sua cela? Ah, É sua bem cela é por lá do outro aqui, ó. lado. Eu sou policial aqui, tá? Eu que digo onde você. Onde é a sua Olha, é cela. aqui que é minha cela, ó. Olha minha cela aqui O quê? embaixo, olha. O que você tá tentando fazer? Você tá tentando fazer o quê? Ali, Ai, sobre. você me encontrou. Você não Não, tem cartão. não, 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 pode, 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 Você não tem um pode, pode. cartão, você não vai conseguir fugir. Vai, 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 volta pra sua cela. Entra na sua cela. Entra na sua cela. Tá bem, tá bem, tá bem. Ah, mas isso não vai ficar assim não, viu, senhor policial? Porque o meu único crime, o único crime que eu cometi foi ser linda demais e foi ter comido muito hambúrguer. Nossa, eu acho que é o contrário, assim, eu acho que é o contrário. As pessoas ficaram com medo de você, é por isso que você foi preso. Deixa eu ver como é que dá pra escapar desse lugar Tá, aqui, boa isso quer sorte, hein, ver? bandido. Deixa eu ver, deixa eu ver. Nossa, essa prisão é meio vazia, né? É meio vazia essa prisão, né? É, você viu? Meus amigos tudo fugiu, só falta eu sair daqui. Seus amigos? Ah, então você tem amigos bandidos. Vou falar isso pro delegado aqui, falar que você é cúmplice deles fugindo. Oi, filho, quando você vem pra uma prisão, você vai fazer amigo com quem? Com as paredes? Com as paredes que não é, né? Tá bom, tá bom. É melhor fazer com as paredes, ficar se envolvendo com essas pessoas. Mas, ó, a gente vai ter que aumentar a sua pena. Você vai estar preso há quantos anos mesmo? Eu tô presa há 1 dia e 2 segundos. Ah, eu vou ter que aumentar a sua pena pra 4 dias. Não 4 dias. faça isso comigo, senhor. Isso é um crime, meu Deus. É. Não, não, não. É. Eu saio daqui antes. Eu não fico aqui, não, filho. Tá, mas ó, você é bandido, mas você vem ser ser humano, você tá com fome? Agora é a hora do. Ô, bandido! Pera aí, pera aí. Que é isso? Calma aí. Não, não. Onde você vai? Você vai pra onde? Tem que ter a senha, você não tem. Você quer isso daqui, ó? Tô dando uma olhada como é que funciona aqui dentro, viu? Você quer Aqui isso? dentro. Você quer isso aqui? O Você quê? quer isso aqui? Você quer isso aqui? É isso aí que eu quero! Vai, vambora. Vamos merenda. Vamos na merenda. Vamos na merenda. Merenda não, né? Ai, aqui é a merenda. Cadê a merenda? Não Não, tô vendo aqui não. nada. Aqui a saída não é pra ir lá, não. É aqui, O que que esses calma. botões aqui fazem? Nada. Para de apertar os botões. Legal, legal! Vamos jogar aqui um basquete! É, vai lá jogar. Isso, vai jogar basquete. Ai, ai, ai. Nossa, bota A bola não se pesado, hein? mexe, nossa, que bola Nossa, ruim! mas aí você também é ruim. Você que é ruim. Aqui, ó, ó. Uou! Ei, quase acertei, quase acertei. Ah, peraí! Que isso? Bandido, onde você tá? Ei! Olha! Ó! Esconde direito, hein? Não sei brincar de esconde, esconde. Olha, se você ficar assim, eu vou ter que te prender por mais 24 horas. Você vai ficar mais 24 horas na prisão. Você já tá há 1 dia na prisão? Você vai ficar mais dois, mais três. É, pera aí, calma aí, você falou. Meu Deus, calma aí. O que você tá. Nesse bolo aqui, Meu, você tá ó. comendo Tá uma todos os. delícia! Ai, ai. Pera aí! Adoro. Adoro. Será que tem mais comida por aqui? Calma aí! Quem cuida daqui é as merendeiras, você tá exagerando muito, hein? Merendeira? Porque eu não tô vendo merendeira coisa nenhuma aqui, não. Tá inventando Olha ali! Aqui, história. ó! Oh, ali tem um baú aqui que tem. Uma coisa legal. Cara, aquele baú lá, eu acho que tem pimenta. Vai lá, aqui. Não, é esse ali, ó. Dentro da cozinha, dentro da cozinha, dentro da cozinha. Tem uma coisa muito gostosa pra comer. Tem pimenta lá, não tem. Quê? Ah! Era você! Cadê? Mãe, tem o um cartão aqui! Quê? Mãe,
de pimentinha. Muito obrigado, policial. Beijo pra você, você me ajudou muito. Agora não, a minha fuga vai ser completa. Esse policial, ele foi tão bom. Não, pera. Eu vou parar de atrair no seu lugar. Não é aí, não é aí, não aperta esse botão. Eu tô aqui há muito pouco tempo, socorro. Não é aí, não é por aí. Ah, que é isso? Não. Entrei. Vem aqui. Eu tô com... Bandido! Não! Bandido fugitivo! Atenção, atenção! Chamaram todas as unidades! Temos um bandido fugitivo! Vem aqui! Você é de cima, de baixo, não sei mais onde você tá! Falou, meu amigo! Você facilitou minha fuga! Mão! Beijão! Ah, você vai pra cidade? Você vai fazer o que ali? Eu vou na cidade, eu vou voltar pra minha família, eu vou voltar pros meus amigos. Eu vou capturar você, eu vou capturar você, eu tô atrás de você. Vai, onde você vai? Não, ela vai voltar pra casa dela. Juro. Não, você não vai voltar pra sua casa. Juro. Ah, vou ter que acessar. Isso! É assim que termina todos os bandidos do Minecraft. Não entrem pra essa vida de crime. Porque não vai levar você pra lugar nenhum. Agora eu sou o bandido aqui. E eu já tô planejando meu plano de fuga aqui no Minecraft. Vocês vão ver. Eu vou conseguir fugir daqui em 2 palitos. Essa prisão aqui não me segura não. E peraí. Opa, a porta abriu. Quer dizer que é horário da papinha. Vambora, vamos comer. Hora do rango. Senhora, tá precisando de ajuda em alguma coisa, hein? Que eu te acompanho até o refeitório, tá difícil. Nossa, recepcionista agora? Por favor, não, por favor, não, pode ficar, não precisa me acompanhar, eu tive que ficar me acompanhando aí. Que bonito, né? Que bonito, como se eu não conhecesse o senhor, né? Vem por aí, fazendo encrenca, veio parar nessa cadeia, sabe muito bem por causa do quê, né? Ah, nada a ver, eu já tô há mais de um dia aqui nessa prisão aqui, eu não aguento mais. Não perguntei não, você vai ficar aqui até quando for preciso, viu? Vai jogar um ping-pong. Não tem ping-pong não. Agora é horário do refeitório, entendeu? Pra você ir pro refeitório comer. Tô falando sério. Ah, tô. Tô brincando. Tá, tô indo. Vou contar até 10 pra você chegar lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não chegou? Então tá. Pera aí, isso. Que é isso? Que é esse lugar aqui, hein, senhor? Ai, socorro, eu tô presa! Como é que eu saio? Ah, você sai com uma condição, A condição é a seguinte. Qual? A partir do momento que eu abrir, você vai sair correndo. Por que eu vou sair correndo? Porque eu tô vendo... Não! Não! Mostra tudo que você tem no inventário agora. Opa, não tem nada, viu? Tô vendo que você não tem nada. Você tá mentindo, eu conheço sua cara de mentira. Eu não tenho nada, seu policial. Dinamite? Não. Tá bom, desculpa, eu vou comer aqui, ó. Vai comer agora. Pode ir. Olha só, tá aqui o lanche, abre a boca. Tá bom. Mastiga bem assim, olha que delícia. Esse gostinho aqui, não tá uma delícia? Essa torta tá estranha. O que é feito essa torta? De peixe. Torta de peixe estragado, só se for, né? Nossa. Tá ótimo. Pelo menos tem alguma coisa pra comer, né? Mas tira as pessoas que não tem. Não tem nada pra comer nesse lugar aqui. Tem. Nossa, daqui é dos bons, hein? O quê? Nossa, a comida aqui é da boa. Devolve agora, se você não devolver, eu vou te denunciar para a polícia maioral e você vai ficar aqui por 1 milhão de anos. A polícia o quê? Maioral, quem está acima de mim. Ah, então você não é a maioral? Pensei que você é a maioral, não sei o quê. Não, eu sou só uma guarda. Ah, tá, então... Você não tá me ouvindo, não, querido? Não, fecha... Não! Me tira daqui! Me
me tira daqui. Corre, corre. Não adianta o quanto você corra, amigo. Eu vou te pegar onde é que você estiver. Eu tô chegando! Ai, meu Deus, não. Sai fora, policial feiosa. Policial feiosa. Vem aqui, você. Vem aqui. Toma. Não, pera. Vem aqui. Não, ó, se eu te der o cartão, eu não falo que você deixou um bandidinho pegar o seu cartão, quase escapar da prisão. Eu não falo pra ninguém, porque se eu falar, você vai ser demitido, sabe? Como é a proposta? Eu vou te dar o cartão, e aí, você me deixa livre, e eu não falo pra ninguém que você deixou um bandido pegar o cartão. Mas eles vão saber que eu te deixei livre, e eu vou ser demitido do mesmo jeito, não aceito! Ah, então beleza. Então, quer saber? Eu vou fugir daqui! Não! Ai, meu Deus! Calma. Vem aqui, você não vai fugir coisa nenhuma, não! Vem aqui! Toma o cartão! Ótimo! Isso. Vem aqui toma pra gente pegar um peso, assim, ó! É, vai pegando peso aí! Tá forte! Não! Ai, caramba, por que eu decidi ser policial? Tá. Deixa eu ver... Opa! Corre! Eu vou te pegar, eu não consigo! Sai daqui! Ai, tá atrás de mim! Corre, tô chegando! Vambora! Eu fui treinado exatamente para isso, não vai ser um preço desse! Não! Vem aqui! Yeah. Eu vou junto nesse carro! Vem aqui! Sai daqui! Então vai fugir junto comigo! Você vai fugir, sai daqui! O que você tá fazendo aqui? Eu não vou junto, querido! Não! Você não vai ficar livre nunca, não vou deixar não! Pera aí! Seu policial, calma aí! Ei, pera aí, você tá batendo o carro aqui, você vai fazer o carro cair! Meu Deus! Você que tá dirigindo, como é que eu tô batendo? Olha só, mais um crime na conta, fica batendo o carro, meu Deus, aonde que esse mundo vai parar? Não, eu vou embora, na minha época, é muito melhor! Sai da frente, vaquinha! Pobre vaca, não tinha nada a ver! Ai, cavalinho, tudo bom? Ai, de onde você tá pensando? Policial, você pode sair do meu carro? Peraí. E se eu te falar que na verdade eu era só uma policial disfarçada? Por quê? Você é o policial maioral? Não, porque eu também sou presa. Peraí, o seu plano de fuga era fingir que era um policial e... O quê? É isso mesmo. Tipo assim, eu tive que inventar uns negócios lá pra eu conseguir virar uma policial de mentira e eles acreditaram, ninguém desconfiou. E daí agora eu consegui fugir. Você tá falando sério? Tô falando seríssimo. Você acredita nisso? Então vambora. O meu plano é o seguinte, eu vou pegar um avião e eu vou fugir. Sério? É isso. Eu vou pegar um avião e eu vou fugir. Esse é o seu plano? Então, além de ser o preso, você tá querendo mais coisas ainda pra sua... Não! Eu só tava mentindo pra ver até onde você ia. Vem aqui que eu tô indo junto. Sai do meu avião! Eu sou uma policial de respeito. Você caiu na minha mentira. Não. Eu gravei tudo com meu celular. Não. Você vai ser preso. Preso de novo. Eu não sei dito isso. Ai, meu Deus. Não. Se agora o avião tá caindo comigo dentro. Não. Eu voltei pra prisão. Beleza, eu tô indo aí então. Mas galera, é o seguinte. Eu acho que não deu. Meu avião. Comenta aí embaixo quem que vocês acham que foi o melhor bandido. Eu acho que foi eu, né? Eu fui melhor. Só na cabeça dele. Vem cá, seu policial. Agora eu vou fugir aqui, o policial não tá aqui. Eu vou embora. Por onde é que você vai sair? Onde você estiver, eu estou também, viu? Eu tô aqui com o meu avião. Você tá voando de avião? Sim, eu vim te procurar. É o seguinte, a nossa aventura ficando por aqui. Se vocês gostaram, já sabe. Deixa o like, se inscreve no canal. Deve ter um avião voando aqui. Eu tô aqui no campo. Ai. Eu tô aqui no começo do jogo aqui. Aqui, ó, deixa eu ver. Vou virar policial. Ih, agora eu sou policial também. Já era, não precisa mais pegar. Não sei onde eu tô, não. Tô doida. Tá vendo um avião voando? Deve estar. Acho que você foi pra outro. Pra dar pro fim do mundo. Sei lá o que eu tô fazendo também. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai indo. Comenta aí embaixo o que vocês acharam. Comenta bastante aí. Até a próxima. Comenta. Seu pai é uma merda.